Dá pra trocar de longe, não. Toma Tô gás, vendo, seus tá vendo? putos! Toma gás, seus putos! Calma aí! Tá tossindo, é? Tá tossindo, filha da puta! Tá tossindo, é? Tá ruim pra respirar aí, porra? Ué, gente, tá ruim pra respirar aí, tá? Tá ruim pra respirar aí! Me acharam, família! Calma aí, deixa eu rodar uma bandagem! Ei, central, bora! Furadeira! O nome dessa porra aqui é a fura, filho. É aquela que a gente usa em casa pra fazer buraco e botar quadro.